fazer um passeio de tartaruga. E o sol aqui, eu acho que deve estar uns 40 graus, gente. É muito. E tá indo um monte de gente. Vou mostrar pra vocês como vai ser. Animado, Gu? Muito. Nós estamos indo no mesmo barco que a gente usou pra vir. Olha, gente, esse mar. Sério. Ó, a lancha que tá que a gente tá indo pro passeio tem toalha, tem banheiro, tem água. Então, animados. Gente, o passeio foi muito legal. Vou deixar aqui passando pra vocês algumas imagens de como é que foi essa experiência. O barco para num lugar e a gente vai nadando, vendo o fundo do mar e tal. E a gente não viu tartaruga, mas a gente viu tubarão. É, foi bem legal a experiência e tal, de nadar no meio do mar, assim, do oceano. Mas a gente não viu tartarugas, isso pode acontecer. Mas a gente viu vários outros peixes e foi legal ver o shark também. Apesar da gente, no vídeo anterior, ter mostrado pra vocês no tour pelo meu quarto, que eles foram lá no meu quarto e eu nadei junto com eles. Sério. E esse passeio custou 60 dólares por pessoa. Esse e outros passeios a gente fechou direto com o Hotel Kandima. É, vocês podem entrar no site que tem todos os preços de todos os passeios lá. E a gente achou bem legal, mesmo não tendo visto as tartarugas. Passeio, é, dessa vez vai ser com cruzeiro pra ver golfinho, né, de barco, lancha, e eu vou mostrar pra vocês como vai ser, tomara que a gente consiga ver golfinho hoje. Já falei pra vocês em outros vlogs de viagem que eu sempre faço esses passeios e nunca vejo golfinho, né, exceto lá em Punta Cana, que foi em cativeiro e tal, aqui não, é na natureza mesmo, então vamos torcer pra que a gente consiga. Barco que a gente tá indo. Este é o nosso cruzeiro. Legal, né? Hoje é dia de passeio de jet ski, a gente alugou 30 minutos, 30 dólares. Olha que lindo, novinho, nesse mar, nessa água, legal demais, né? A gente vai levar a GoPro, vou tentar mostrar pra vocês um pouquinho de como vai ser. É, a gente que tava na dúvida se levava ou não, né? Porque a gente não tem a boiazinha. E aí aqui, ó, tem tipo um porta-treco que dá pra gente levar, sabe?
Flex, que foi muito legal. Gente, a gente alugou um só por meia hora e aí deu para trocar, né? E amanhã a gente vai fazer o Sea Bob. O que que é o Sea Bob? É como se fosse um jet ski, só que um pequenininho que leva a gente pro fundo do mar. Ele também leva no, na superfície, né, do mar, se você ficar acelerando ele em cima da água. Mas também o legal dele é que ele afunda, ele ajuda a gente a afundar, a mergulhar e tal. O Sea Bob é por pessoa. É 150 dólares meia hora por pessoa, né? Aí tem também 15 minutos, mas a gente optou por meia hora esse e foi muito legal. Já soltei para vocês aqui no canal o vídeo de tour pelo meu quarto, pelo meu bangalô sobre as águas. O vídeo também de como foi chegar aqui no hotel, foi uma saga. E ainda vou soltar o que tem para fazer aqui no hotel, porque tem muita coisa para fazer e as comidas, os restaurantes, as festas, vou mostrar tudo. Continue acompanhando aqui no canal. Se inscreve aqui embaixo se você ainda não é inscrito, tá bom? Deixe seu like para me ajudar.